Malta praia, agora a mulher já não tem boneca. A menina já não tem boneca, a mulher. Mas se queria, ou um tio, já não tinha. Só que foi de boneca, a mulher. Para a mulher, a mulher. Mas como já não dá para o cara? Eu vou com uma boneca para ver se eu sou. Isso não cabe nada, né? E dá uma na sua. Estou de um cara melhor. Finale.